Bom, galera do YouTube, nesse vídeo eu quero dar um bizu para vocês aí de como improvisar uma armadilha para pegar peixes pequenos aí quando vocês numa situação, claro, de sobrevivência mesmo aí de emergência, utilizando um litrão PET de 2 litros, pode ser até um de 3 litros, que seria maior, até da maior capacidade até para de peixe dentro. No caso, tem muitos que usam esse tipo de armadilha aí, quem é pescador aí, para pegar isca para espinhéis e tanto para anzóis comum assim também, de molinete, essas coisas assim. Mas ele tem aquele detalhe assim, né, pessoal, que ele acaba pegando tudo que é tamanho de peixe, né? No caso, tem que ter uma consciência ecológica aí, se para quem já é pescador, no caso eu, se usar isso aí porventura para pegar isca, alguma coisa assim, eu já pesco já há alguns anos, desde criança, e já sei, né, reconhecer o tipo de espécies de peixes. Se eu sei que é uma espécie de peixe que vai crescer mais do que esse pequeno que estaria aí dentro, com certeza eu devolvo para dentro da água, devolvo ao rio, à lagoa, aonde que eles devem, que é o habitat natural deles. Mas geralmente a gente usa para pegar lambari, né? Que o lambari é um peixe que não cresce muito, e daí até a gente vê se realmente entrar algum pequeno aí dentro que possa crescer mais, vai da consciência de cada um devolver ele para a água, né? Mas eu já penso nesse tipo de armadilha aí, no caso de sobrevivência mesmo, de como conseguir alimento. No caso aqui a gente coloca, eu coloquei como isca dentro aqui, no caso arroz cozido, no caso, né? Só que nem sempre numa situação de emergência vai ter isso aí, né? Lógico, dá para se cavocar no pé de uma árvore, por exemplo, assim, tentar achar minhocas e picar ela em vários pedaços e colocar dentro. Com minhocas, que vai ser o que mais vai se achar, insetos, alguma coisa, ou frutinhas, alguma coisa que faça aquele chamarisco pro peixe, assim. Em condições de não emergência, pode ser usado farelo de pão, farelo de bolacha, só que ele tem um detalhe: ele é muito leve e ele vai acabar boiando e pode acabar saindo dessa armadilha. E já o arroz cozido, ele já é mais denso, mais pesado e já vai ficar no fundo. Então, o preparo dele. Claro que no acampamento, geralmente a gente vai ter uma garrafa aí para transportar água, coletar água aí, mas desde que a gente esteja mais de um aí, que não vá sacrificar o único recipiente que a gente tiver aí para armazenar água, se tiver mais de um, a gente pode usar um deles aí para fazer a armadilha para pegar esses peixes. Um detalhe importante, ele tem que ser um litro transparente, tipo esse aqui no caso de Coca-Cola. Não pode ser um esses esverdeados, tipo Sprite assim, porque daí não, o peixe não vai ter aquela mesma visão para dentro. E esse transparente vai favorecer para ele reconhecer a isca dentro dele. Então, o que que a gente faz aqui, ó? Eu já cortei no caso aqui para ganhar tempo. Mas a gente pega e corta em X. Não sei se vocês conseguem visualizar aí, no litrão transparente é meio difícil. Faz um corte em X, no litrão. Ó, vocês podem ver, ó, é um X. E aí o que que a gente faz? A gente dobra as pontas para dentro para fazer a entrada. É meio difícil assim, pessoal, mostrar porque eu tô com uma mão só, tô filmando com a outra aí. Mas vocês podem ver, ó, vocês dobram para dentro, mas de uma maneira que as paredes fiquem assim, retas para baixo, para dentro, para não, pro peixe não conseguir sair, para atrapalhar ele. Claro que vocês não vão deixar isso aqui meia hora, 40 minutos dentro, porque sabe como é que é os peixes, principalmente o lambari, né? É um bicho velho muito assanhado aí, ele fuça, fuça até que consegue achar. Mas se é num lugar aí, num açude, numa lagoa, uma água calma, assim, ele entra pra dentro aí e realmente demora pra sair. Se você deixar aí uns 15 minutos, ele lota de peixe e vocês conseguem retirar o litrão cheio desses peixes. Aí, ó, como vocês podem ver, ele tá dobrado pra dentro, as partes. Ó, vocês podem ver aqui olhando por dentro dele, ó, fica as pontas pra baixo, o que vai atrapalhar do peixe sair, que ele não vai conseguir sair. Porque eu já usei várias vezes isso aqui, vocês vão acabar percebendo que ele vai ficar só tentando sair, batendo com a cabeça nas beiradas aqui, e dificilmente ele vai conseguir, vamos dizer assim, se antenar e sair aqui por cima. Ele vai ficar tentando sair pelas lateral, por baixo. E
E se há num lugar que tem peixe mesmo, isso aqui simplesmente lota de lambari dentro. É impressionante. Então dá um bom de um frito aí numa questão de emergência, de sobrevivência. Aí vocês podem ter certeza que eu já usei muito isso aí em pescarias. Mas como eu disse, sempre com aquela consciência de devolver as espécies aí, que realmente são peixes que crescem mais. Mas é, vai de uma, da questão de consciência de cada um, né? Essa tampa aqui fica fechada, né? Aí vocês podem tirar ele da água e só abrir um pouco essa água aqui para drenar a água de dentro, sem que perca a isca que tiver dentro. E aí depois acabar tirando os peixes. Pode tirar por aqui mesmo, vai batendo, ou se eles são pequenos eles passam aqui pelo bico da garrafa mesmo. Só ele tem um detalhe que agora aqui na água eu vou mostrar para vocês, ó, que vocês têm que observar. Eu vou simular aqui numa caixa térmica aqui o rio. Lembrando que isso aí num rio correntoso, num riacho assim, como isso aqui é plástico, é pet, ele vai pode ficar muito leve e a correnteza ele vai embora. Então, de preferência no lugar aí onde não esteja muita correnteza, né? Um detalhe que vocês têm que observar é que tem que tirar todo o oxigênio de dentro da garrafa, porque se ficar um pouco de ar armazenado dentro, a garrafa ou pode ficar assim de bico, ou acabar ficando assim, com o bico para cima. E aí não vai favorecer para o peixe entrar e não vai ser complicado. Então vocês teriam que tirar todo o oxigênio de dentro. Eu vou mostrar aqui para vocês. Ó, a água entrou, mas como vocês podem ver, ó, perto do buraco, ó, ainda tem oxigênio. Então eu tenho que ir jogando com a garrafa. Ó, deixar sair. Vai jogando, é meio chatinho, demora um pouquinho, mas tem que sair, não pode ficar nenhuma bolha de oxigênio. Lá no fundo ainda tem uma. Ó, agora sim ficou uma pequenininha ali, tá meio rebelde para sair, mas eu creio que essa aí não vai ter força para levantar o litrão mesmo. É, tá meio rebelde, mas vocês podem ver, ó, ele ficou bem quieto no fundo, não tá levantando, ó, deixar a água parar um pouco. Se é num lugar onde vocês não alcancem com a mão para tocar no fundo, vocês podem improvisar, depois de tirar todo o oxigênio, colocar uma vara no orifício que tem aqui da entrada e encostar no fundo e empurrar ela até o fundo. E daí assegurar ela, fixar no chão. Mas ela, como eu disse, não pode deixar o oxigênio dentro, senão ela vai acabar levantando uma das pontas e a armadilha não vai ser eficiente. Mas numa água calma, tranquila, ela fica. Vocês podem também, por garantia, atar um pedaço de barbante ou uma cordinha no bico da garrafa e atar fora, numa estaca que vocês cravar, para não ter perigo do litrão ir embora. Mas vocês vão ver, se é um lugar onde tem lambari bastante, eu digo lambari porque, como eu digo, é o peixe mais assanhado que tem aí e se mete em qualquer coisa, né? Então ele vai entrar ali para dentro, por causa que a isca vai chamar a atenção dele. Vocês podem até largar um pouquinho por fora, assim, para fazer o chamarisco. E quando vem um, vem sempre um cardume junto, né? Aí eles entram por ali, é impressionante. Vocês podem fazer isso aí onde tem lambari bastante e botar na prática, vocês vão ver que funciona. E eles entram ali dentro, se é um lugar raso que vocês têm um contato visual, assim, vocês, no momento que lotou, vocês tirem fora, vocês vão ver que eles vão todos ali, não vão ter tempo de sair. Aí, como eu disse, né? Se pegar peixinho muito pequeno que não vale a pena ser usado para comer mesmo, então que a gente esteja a consciência e devolva ele para o meio ambiente, né? Isso, digo, é mais uma questão de emergência, de sobrevivência mesmo, se tiver acesso a um litrão desses aí. Se a gente tiver mais um sobrando aí, que dá para sacrificar ele para fazer a armadilha. Mas é um bizu, se vocês fizerem um teste, nem se você não tiver em situação de emergência, aí, ó, fazer o teste e depois devolver ele para o meio ambiente, os peixes, vocês vão ver que realmente funciona. E é um tipo de armadilha bem prático, assim, ó, pra ver, não tem custo nenhum. Isso aqui é uma coisa, um utensílio que a gente sempre tem em casa aí, um refrigerante, uma coisa aí. Mas é só isso que eu digo, ó, detalhes. Tem que ser um transparente, não pode ser esses litrão verde. E tirar todo o oxigênio dele de dentro. Vai dando uma jogadinha, meio chatinho, mas vai dando uma jogada até que saia esse oxigênio todo de dentro aí, ó. Ó, de novo fiz o processo aí para vocês verem. E ele fica quietinho aí, ó, no fundo da água. E se for, presumivelmente, uma lagoa ou um lago assim que não tem correnteza, mais fácil ainda. Vocês podem também, se for num rio com um pouco de correnteza, calçar com duas pedras na volta, largar ele no meio, porque flutuar ele não vai, porque não tem oxigênio dentro, e aí calça-se.
ele com pedra para não ter o perigo dele rolar e o orifício acaba ficando para baixo. Aí não vai ter realmente como os peixes entrar, né? Mas é um bizu para vocês. Eu aconselho vocês, como eu disse, né? Não é uma situação de emergência, mas façam um teste para vocês verem. Depois, claro, devolvendo os peixes para a água. Mas é paulada, gente, como se diz aqui no sul. É paulada, não tem... É tranquilo isso aí, vocês realmente pegam o peixe mesmo. Tá bom, Thiago? Fica o bizu para vocês, então, aí, essa armadilha improvisada para conseguir peixes aí em situações de emergência. Tá ok? 100% operacional.